Olá, gente. Tudo bem? Sejam muito bem-vindos ao canal e no vídeo de hoje eu vou te ensinar e te propor um grande e muito poderoso desafio que comprovadamente vai transformar a sua vida através da oração. Este desafio é 100% garantido, porque já funcionou para mim e para centenas de outras pessoas espalhadas pelo Brasil. Hoje, eu vou te ensinar a usar todas as forças cósmicas e sobrenaturais do universo e do Criador para te entregar a grande e assustadora quantia de R$1 milhão em apenas 7 dias de oração. Você duvida? Pois saiba que neste momento, todas as pessoas que acreditaram nisso, sem duvidar de nada, estão agora com R$1 milhão na conta. Essa maravilhosa quantia pode ser sua também, pois a fonte de riqueza do universo é infinita e nunca seca. E se você se comprometer com este desafio, acreditando com todo o seu coração que logo após finalizá-lo, você se tornará uma pessoa com R$1 milhão na conta bancária. Deus, através da força cósmica do universo, vai te entregar R$1 milhão. Creia. Em apenas 7 dias, você irá se tornar o primeiro grande milionário de sua família, se realmente se comprometer com este valioso conhecimento que vou te entregar agora. Mas você precisa acreditar de todo o seu coração para manifestar essa fortuna, ok? Esse desafio usa uma poderosa e secreta oração para invocar o poder supremo de Deus e de todas as forças cósmicas do universo em seu favor. E acredite, para essas forças, manifestar R$1 milhão é muito fácil e simples. Nesse momento, você deve estar se perguntando: então, por que ainda não manifestei R$1 milhão na minha vida? A minha resposta é muito simples. Você ainda não manifestou porque não sabe se conectar. E para pedir e receber, você só precisa aprender a se conectar com o divino, pois essa conexão é a única forma de pedir e ser atendido imediatamente por Deus. Caso você resolva aceitar esse desafio divino, é impossível saber como tanto dinheiro vai chegar até você em tão pouco tempo. Mas é muito importante que você acredite do fundo de seu coração que irá realizar esse grande feito. Pois, como já foi dito acima, para esse Deus poderoso, de infinita bondade e generosidade, não existe nada impossível. E depois destes 7 dias, algo muito grandioso vai chegar até você de uma forma completamente inesperada e vai te entregar R$1 milhão. Acredite, ganhar um prêmio de loteria é apenas a forma mais fácil que Deus tem para te entregar essa fortuna. Mas existem ainda outras 1000 formas desconhecidas. Você deve apenas confiar e estar pronto para receber, ok? Se você se interessou por esse assunto e quer aprender ainda mais, me ajude na evolução e crescimento do canal, se inscrevendo, curtindo, comentando e compartilhando esse vídeo. Você pode ainda colaborar com esse projeto de muitas outras formas, se tornando membro VIP e apoiador oficial do canal
ou ainda doando qualquer valor através do botão Valeu Demais do YouTube. Todas as informações que você precisa caso deseje ajudar o canal estão na descrição desse vídeo. Desde já, fica aqui toda a minha gratidão. Gente, então agora, preste muita atenção nas instruções para realizar o desafio da forma correta. Você deve fazer essa oração durante 7 dias seguidos, 3 vezes ao dia. Minha dica é para que você faça a primeira vez pela manhã, logo após acordar, uma vez na hora do seu almoço e a última vez do dia, à noite, pouco antes de dormir. Importante, caso esqueça de realizar uma única vez durante o dia, você terá que voltar novamente para o primeiro dia. Esteja realmente comprometido com este desafio, pois o universo não entrega nada para quem não tem disciplina. Combinado? Para fazer a oração, você deve estar em um local tranquilo, com a mente em paz e visualizando sempre R$1 milhão na sua conta. É muito importante fazer a visualização de R$1 milhão em sua conta. Haja como se esse dinheiro já estivesse em sua conta nesse exato momento. Agradeça todos os dias escrevendo a seguinte frase nos comentários desse vídeo. Deus, obrigado por enviar R$1 milhão para minha conta bancária. Se você realmente acreditar e não falhar durante os 7 dias seguidos, irá acontecer algo inesperado com você, onde irá ser revelado o que você deve fazer para ganhar e receber a quantia de R$1 milhão. Então agora, vamos iniciar a oração e eu peço que você esteja em um lugar tranquilo, com a mente calma e em paz. Respire fundo algumas vezes e quando se sentir pronto, pode iniciar a oração com muita fé. Deus Pai, a Ti pertence o universo. És o Criador de tudo o que existe, aquele para o qual não existe nada impossível. Hoje chamo por Ti e invoco o poder deste universo, pois resolvi aceitar o grande desafio de ganhar R$1 milhão em apenas 7 dias de oração, pois acredito em Teu poder manifestador e em Tuas promessas para minha vida. Senhor, nos próximos 7 dias, eu me comprometo de todo o coração contigo em realizar essa Tua oração, que nada mais é do que um teste para medir a minha fé. Estarei em forte campanha de oração, com muita alegria e esperança, realizando 3 vezes ao dia, durante 7 dias, esta prece poderosa, para despertar e invocar todas as forças cósmicas e sobrenaturais do universo em meu favor, com a certeza absoluta que ao final destes 7 dias receberei a grande recompensa. Vou receber do teu universo R$1 milhão, pois já sou muito rico e afortunado. Já nasci assim. Sou filho de Deus Todo-Poderoso e Senhor de tudo o que existe, e posso manifestar R$1 milhão agora mesmo. Basta que eu acredite em Ti, me comprometa contigo
neste desafio de fé e esteja pronto para receber. Vais manifestar, meu Pai, eu acredito, eu confio de todo o coração. Ao fim dessa campanha de oração, vou receber R$1 milhão do universo divino. Com este grandioso prêmio, irei me tornar o primeiro milionário de minha família e poderei proporcionar muitas coisas maravilhosas aos meus entes queridos e ajudar muitas outras pessoas. Pois sei que aqueles que receberam tão grande fortuna também receberam uma grande missão na Terra dada por Ti, a de ajudar nossos irmãos em Cristo. Eu, hoje, estou me comprometendo de forma definitiva e verdadeira com Deus e com todas as forças cósmicas e sobrenaturais do universo para realizar este desafio de fé divina, para transformar a minha vida verdadeiramente na vida de um grande milionário. Acredito, meu Pai, com fé inabalável, que neste exato momento essa fortuna já está a caminho de minha vida e que o universo está apenas escolhendo a melhor maneira para me entregar R$1 milhão. Já é meu. Eu profetizo em nome de teu poder. Eu aceito e recebo de tuas mãos o meu prêmio. Está completamente aceito por mim o vosso desafio, e eu te prometo que cumprirei de bom grado e alegria no coração, pois estar em oração diariamente é sempre uma alegria e uma felicidade para mim, porque posso sentir tua presença e tua mão protetora cuidando de minha vida e me mostrando o caminho que devo tomar. Pelo poder sagrado do nome de Deus e por todas as forças de luz do universo infinito, eu levanto a minha voz e profetizo que a partir de hoje eu estarei em oração pelos próximos 7 dias, sempre 3 vezes ao dia, para no final receber R$1 milhão como prêmio por ter acreditado na promessa de Deus, por minha grande fé e perseverança. Essa fortuna virá para mim de todas as direções, de muitas formas diferentes, e eu estarei pronto para receber em nome de Deus Pai Todo-Poderoso. Todos os dias de minha vida, em avalanches de dinheiro, eu serei um grande milionário com R$1 milhão em minha conta bancária. Eu já sou milionário. Eu sempre tive esse direito, pois meu Pai Poderoso me deixou de herança. Sou filho desse Deus, o Criador do Universo e de tudo o que existe, a fonte divina e infinita e abundante, uma fonte inesgotável de riquezas. E agora estou apenas recebendo a parte que tenho direito por minha fé dessa riqueza infinita. Eu ganharei R$1 milhão nos próximos 7 dias de oração. Essa fortuna está nesse exato momento vindo em minha direção. Já posso sentir, já está aqui agora. É tanto dinheiro que ainda nem sei o que vou fazer da vida, mas aceito e recebo, porque sou merecedor. A partir de agora, o meu destino inteiro está selado e traçado. O universo
está enviando o meu prêmio e o dinheiro não para de chegar. Eu peço ao universo agora, em nome de Jesus Cristo, Rei dos Reis e Salvador, que opere e realize imediatamente esse grande milagre em minha vida, pois sei que para quem tem fé na infinita sabedoria de Deus, nada é impossível. Está aceito o desafio de poder e de fé para ganhar R$1.000.000 nos próximos 7 dias de oração. E estou comprometido em chegar ao final com a ajuda de Deus. Desde já, até o último dia de minha vida na Terra, sou grato e te prometo que depois que esta fortuna estiver em minha conta bancária, vou ajudar muitas pessoas que precisam e que jamais usarei um centavo para o mal da humanidade. Que Deus Pai e todos os espíritos protetores de luz estejam comigo nesta jornada, me auxiliando e me protegendo neste desafio, para que eu chegue ao fim e receba o meu prêmio de R$1.000.000. Sempre com muita gratidão, que assim seja.